O derby de Manchester chega daqui a pouquinho e você é o nosso convidado. Azuis contra vermelhos. Manchester City, Manchester United. Não saia daí. Alô, alô. Você ligado aqui na EA Sports em todo o Brasil. A bola já vai rolar aqui no Etihad Stadium. Eu sou o Gustavo... Gol! Do Manchester City! 1-0 no clássico! Que finalização precisa. Ele sentiu que dava. Estava confiante e arriscou de longe. Dessa distância, eu acho que o goleirão acabou dando mole. Eu confirmo, placar 1-0. Lá vem o United para o ataque. A bola cruzada não é boa. Para na marcação. O City perde a bola. Para na marcação. Vem. Bola rápida. A jogada parecia boa. Não deu certo. Saca. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, que passe! Salva De Gea! Arrepia a bola dali. Bateu e de voleio! Defendeu De Gea! Atenção, gol no Goodison Park. Então, Villani, foi o primeiro gol do Everton. Agora tá um... Gol! E é o segundo dele no jogo! Saiu o gol e foi uma pancada. Olha como a bola estufa as redes, sem chance de defesa. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Toca no Sancho. Brandt. Van de Beek. A batida! Atenção, olha o gol! Gol! No placar e a bola volta a rolar. Vem a bola batida pra fora. Ele tentou a bola colocada, tirou demais. Caio bateu bem, mas ela acabou saindo do lado do gol. Conduz na moral do ataque. Defendeu. Que ponte foi essa? Bateu por cima, na área. Afastou mal, cruzamento, a bola ainda está viva. Que ponte sensacional de cinema. Linda defesa. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Manda para longe, tira dali. Bem, escapa da marcação. Defesa, segura, vai bem o goleiro. Rafael Varane. Mandou pelo alto. Vem perigo. Intercepta o passe na hora H. Marco Reus avança no ataque. Cortou para dentro. Bateu colocado. Isolou.
A ideia era boa. A execução... não foi legal. E matou o ataque do time, né? Finalização de chapa, sem nenhuma direção. Impedimento marcado. Voltando uma semana depois. Faltou ler o jogo, Caio. Falou tudo, Guga. Foi uma bola enfiada de maneira precipitada. Pode vir, bola para a área. Desarma, mata o ataque. Varane. Donny van de Beek. Boa enfiada de bola. Na hora certa sai o goleirão. O passe era perigoso. Enfiou. Bola rápida. Ninguém dá nada de graça. Odegaard recebe. Eles desperdiçam a posse. Levantou, pode ser bom. Pode pintar um contra-ataque. Para trás ele cruza. Gol! De empate! Sensacional! Eles perdiam por 2. 2 a 2, que jogo! Defende o goleiro, fica com ela. Mount. Sobra campo, vem o contra-ataque. Van de Beek. Julio Brandt. Arquebarrou. Ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo, Villani. Essa bola ia entrar. Cobrou na área. O bandeirinha sinaliza tiro de meta. Federico Valverde. Aparece a defesa, corta o passe. Cristiano Ronaldo com a bola. Marco Reus. Vai pra fora. Tirou com o olho, você viu, Caioba. Deu o golpe de vista, mas arriscou demais. A bola parecia ter o endereço certo. Pegou mal. Ensina, Caioba. Era uma chance clara, Villani. Perder um gol desse pode custar caro lá na frente. Sancho. Vem com a bola no pé. Mount. E Tobi tic-taca. Tome, pim, pam, pum, tocando a bola de pé em pé para definir a jogada. Teve bola na rede no jogo do Liverpool, eu quero ouvir. É mais um gol, Villani, o segundo do Liverpool. Agora o placar é de 2 a 0 a 5 minutos do intervalo. Não escapa nada da EA Sports, valeu. Vai tentar armar o contra-ataque. Cristiano Ronaldo. Defendeu, a bola tá viva. Pra fora. Ele tentou o golaço. Olha lá, Bebeto pegou ela no ar, bateu pra fora, Caio. Grande Bebeto, o rei do voleio. Ndidi. Tem campo, vai conduzindo. Van de Beek com a bola. Parou! Quem tem pressa come cru e come quente, meu filho. Impedimento marcado. Partiu antes. Odegaard. CR7. Gol! Pra passar à frente no placar do jogo. Que bola enfiada, é praticamente meio gol.
E aí a bola chegou no Cristiano Ronaldo. Tinha marcação forte em cima, mas ele teve calma para segurar e fazer o gol. O United está atrás do placar, recomeça o jogo. Autoriza o árbitro. Bola rolando. Segundo tempo no Etihad Stadium. Sancho está com espaço. Pode arrancar da ala. Opa, está marcado o pênalti. Que chance para empatar. Parte para a bola. Pode empatar. Gol! Bateu com consciência e capricho. Fica tudo igual no placar novamente. Que jogo! Pode cruzar dali. Pra fora! A bola passa perto, Caio. A marcação estava muito próxima e acabou atrapalhando na hora do chute. Ndidi. O Manchester United vai para cima. Toca no Sancho. Que chance para desempatar. Gol! O time pega o embalo, vai merecendo a vitória. Segundo gol seguido. Recomeça o jogo. Derrota parcial do City. Arrisca, vai por dentro. Sensacional, ele levanta a bola. Que defesa. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Golaço! Gol! Que míssil! Joga luz! A finalização foi de longe, mas a qualidade do arremate foi indiscutível. Não tinha como o goleiro defender essa bola. Parecia tudo perdido, parecia um chocolate. Eles não se entregam, empatam o jogo. Histórico. Gol na rodada, gol no jogo do Liverpool. Villani, esse foi o terceiro dos Reds. O buraco agora é de 3 a 0 com 11 minutos de bola rolando na etapa final. Boa, moleque. Valeu. Cristiano Ronaldo. Campeonato inglês. É a Premier League vindo aí. Manchester City contra o Wolverhampton. Dois times qualificados e a promessa de um bom jogo. Estava faltando chance para passar à frente no placar, mas está aí o escanteio. A torcida acordou. O City perde, a bola para na marcação. Vindal. Julian Brandt. Para desempatar, atenção! Defendeu! Atenção, olha a sobra! Cristiano Ronaldo. Marco Reus. Odegaard. Cristiano Ronaldo com a bola. Domina, toca, sem pressa, com paciência, trabalhando para desempatar o jogo. Defendeu, a bola vai sobre o travessão, escanteio. Afasta, arrepia o escanteio. Arrepia para longe. Olha a chance do contra-ataque. A EATV é a casa do futebol ao vivo.
temos muita cobertura para você. São dois times competitivos, Vila. Dani, esse jogo promete. Preferiu a bola curtinha. Van de Beek com a bola. Ndidi. Manchester City vai para ataque. Se fizer, passa à frente. Defendeu De Gea. Foi mal, goleiro. Atenção. Gol! É o segundo dele no jogo. Tá com o peito estufado, com o queixo erguido. Autoestima em dia. Faz o simples para fazer o certo, meu goleiro. Simplifica. Se não sabe trabalhar com a bola, dá um bico para frente. Exatamente, Vilani. Não complica, não inventa. Dá um bico logo. Ataques inspirados. Laica virou porradaria. MMA, trocação de gols pura. Limpo, chega bem e retoma. No mano a mano, pra fazer. Tem perigo ainda. Gol! Pra deixar tudo igual no placar, pra empatar. Ô, Caio! Jogo empatado. Mais uma vez, elétrico. O Manchester City ganha. Arremesso. Erro do Mbappé. Ficou sem ela. Tony Van de Beek. De Vries. O Manchester United não desiste. Vai buscar a vitória em instantes finais. Teve bola na rede no jogo do Liverpool. Eu quero ouvir. É outro gol do Liverpool. Gol de Divan. Para fazer, para desempatar. O Manchester City perde a bola. Erra o passe. Dá para sair o contra-ataque. O United gira na... Falta, o ataque era bom, ele chegou pesado. Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem, era para cartão sim. Afastou mal, cruzamento, a bola ainda tá viva. O Manchester City pode avançar pela beira do campo. Tem liberdade. Defendeu o goleiro. Parecia inalcançável. Ele foi buscar. Gol! Do Manchester City. Pertinho da vitória no clássico. Reinicia o jogo. Manchester City vai ganhando até aqui. Se o Neymar quiser, tem espaço pela lateral, liberdade para ele. Vai bem e faz a defesa. Pressionou bem e cortou.
Mbappé pro gol. Defesa segura do goleiro. A arbitragem ergue a placa e confirma 3 minutos para a bola parar de rolar. Cortou pressão no ataque. Bem, escapa da marcação. Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando você marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem. Apita o árbitro, deu Manchester City no clássico. O time mostrou. Time for just a few questions. Thanks so much for answering our questions.